hoje fazendo a premiação para mostrarmos a qualidade do investimento que foi feito no município com as 300 mesas educacionais. Somos referências pela Positivo, que é a produtora da mesa em todo o território nacional, e essa premiação hoje mostra a qualidade que esse projeto tem na nossa educação. Nossos alunos, com 5 anos, no 5º ano, já estão lendo com naturalidade, se apresentando ao público com naturalidade e mostrando uma educação de qualidade, que hoje é Ismed, graças à gestão André Merlo, que tem nos dado todo o apoio, consegue promover uma educação de qualidade com reconhecimento em todo o território nacional. Hoje nós somos referência para o Positivo em todo o Brasil. Olha, eu venci, e agora eu tô indo receber o prêmio, eu tô bem ansioso pra receber o prêmio. Meu nome é Patrícia, sou diretora da Escola Municipal Santos Dumont e estou muito feliz de estar aqui acompanhando esse momento tão importante que é fazer parte da história dessa mesa com o nosso aluno vencedor, o Anthony. Eu sou a Melissa, sou gerente de projetos, educacional, faz parte da Positivo Tecnologia. Estou muito feliz de estar aqui com vocês, participando agora da premiação do projeto Ortografando, no qual os alunos utilizaram a mesa educacional para desenvolver as atividades. O time aqui de Governador Valadares tem utilizado a mesa de forma exemplar, né? E os alunos são os grandes beneficiados em todo esse projeto, em todo esse processo de aprendizagem. Então, parabéns, né, a todos os professores envolvidos, à Secretaria de Educação, que acredita no projeto e que faz a diferença, e para a Juliana, que é uma guerreira aí nesse projeto. E vamos parabenizar os alunos, né, que foram os vencedores. Todos os alunos que participaram são vencedores, né? E parabenizar os alunos, então, que foram destaque no projeto. Sou o Alice, diretor de ensino da Ismed, e estamos aqui hoje para falar do nosso projeto, né, Ortografando, que é um projeto que visa a facilitar, né, para as crianças o aprendizado da língua escrita, é a intenção principal. Então é a ortografia, que as crianças, favorecer as crianças, uma forma lúdica de aprender como fazer a grafia correta das palavras. E pelo que a gente viu no desenvolver, as crianças realmente fizeram, o projeto atingiu o objetivo principal e isso nos deixa muito contentes. Então, quero, né, dar mais uma vez um bom dia a todos vocês e dizer que é com muita alegria que a Prefeitura de Valadares, por meio da sua Secretaria Municipal de Educação, recebe estudantes, professores, diretores e autoridades para a premiação dos grandes vencedores do projeto Ortografando Tindolelê, Já Sei Escrever Corretamente. Que a partir de duas ferramentas tão simples quanto eficientes, incentivou alunos e alunas do terceiro ano do ensino fundamental a desenvolver a escrita e a correta ortografia das palavras. Tendo a música como ferramenta lúdica e a mesa educacional alfabeto como ferramenta prática,
a partir da boa e renovada brincadeira da forca. Quem nunca brincou de forca, né? A mesa tem uma versão tecnológica dessa brincadeira. A partir dessa boa e renovada brincadeira da forca, as crianças foram acumulando pontos a partir dos seus acertos, até chegarem ao final. Hoje serão premiados os três maiores pontuadores do projeto dentre todas as escolas participantes. Aos grandes campeões serão entregues medalhas, respectivamente de bronze, prata e ouro, troféus, e eles também serão presenteados com tablets para que possam seguir estudando e escrevendo corretamente as palavras. Dando início, então, ao nosso evento, eu quero convidar para compor a mesa de honra o prefeito de Governador Valadares, André Merlo. O secretário municipal de Educação, José Geraldo Lemos Prata. O diretor do Departamento de Ensino da ISMED, o Alice Rodrigues. A representante do Grupo Positivo, grande parceira da nossa educação, Melissa Raquel Rosa. As autoridades à mesa podem assentar-se. Nós agradecemos aqui a presença de todos os professores, diretores, pedagogos, estudantes, amigos da educação. E eu quero registrar especialmente as presenças da vereadora Kátia do Betinho, do nosso ouvidor municipal, Bosco Costa, do nosso chefe de gabinete, Coronel Siqueira, e também dizer que se faz presente aqui o mandato do deputado estadual Enes Cândido, por meio do seu assessor, Jacques Keller. E eu quero agora chamar aqui à frente, com muito carinho, as criadoras e responsáveis pelo projeto Ortografando, Tindololê, Já Sei Escrever Corretamente, as pedagogas analistas Adriana Vargas e Virley Sarita. Juntamente com as suas colaboradoras da mesa educacional Alfabeto, Dorinha, Ita e Neuza Lourdes. Eu gosto da ISMED porque a gente nem precisa pedir o aplauso, mas a gente chama elas aqui à frente, elas que foram responsáveis por escrever, desenvolver e conduzir durante esses meses todas as atividades do projeto. E hoje chegamos a esse momento de premiação, né, com toda essa alegria. Então, vamos, já que vocês aplaudiram a chegada, mas eu quero pedir mais uma vez um aplauso para as nossas... O doutor Hermílio chamaria elas de ferrinho de dentista, né, para as responsáveis pelo projeto. Antes de nós ouvirmos as autoridades da mesa, eu quero convidar uma turminha que está lá fora já se preparando, que são alunos da Escola Municipal Antônio de Castro Pinto, que vão se apresentar, tendo como, né, fundo para apresentação uma das músicas do projeto Tindololê. Aventureiro.
Bom dia a todos. Senhor prefeito, seu secretário, senhora Melissa, é uma alegria poder estar aqui representando o Departamento de Ensino, porque nós temos uma responsabilidade. E a nossa responsabilidade não se restringe a somente ir até a escola e verificar como as coisas estão acontecendo. Nós temos a função de pensar a educação e de sonhar a educação. E nós sonhamos, e este é um dos nossos sonhos. E é muito gratificante poder sonhar, né? É o que eu faço com as minhas meninas. Cadê as minhas meninas, por favor? Olha aí quem é as minhas meninas que estão aí. Nós formamos o Departamento de Ensino e nós sonhamos uma educação melhor, a essa educação que transforma, que o nosso secretário nos coloca. E é bom, porque ele nos dá o apoio, o prefeito nos dá apoio e nos dá as condições para podermos realizar esses sonhos que a gente tem. Às vezes, alguns parecem muito malucos, muito grandiosos, mas eles acabam se tornando realidade. E a gente ainda tem, do nosso lado, as nossas colegas, os nossos colegas diretores, os que estão aí presentes, por favor, quero ver quem está aí, os diretores e diretoras. Muito obrigado. Sem vocês, não teríamos condição de realizar os nossos sonhos. E esses sonhos que não são somente nossos, são da educação, são da rede. Então, quando a gente começa algum projeto e vocês abraçam, isso nos enche de força e nos enche de orgulho. Nosso muito obrigado a vocês por estar sempre do nosso lado e sempre caminhando conosco. E é isso que a gente pretende. Né? E esse projeto, especificamente, nós quisemos trazer uma maneira mais lúdica das crianças aprenderem a língua escrita. A gente fala muito da oralidade e, às vezes, ficam um pouco de fora, né, a escrita. Então, nós queremos trazer também, porque é indissociável esse eixo leitura e escrita. Então, quisemos, com esse projeto, facilitar para as crianças, né, através do lúdico, da música, da brincadeira e com o recurso da mesa alfabeto, a tecnologia, né, porque não explorar um pouco mais, para que essas crianças realmente aprendam a grafia correta das palavras. E deu certo. Esses meninos deram um show, as escolas prepararam muito bem, nos receberam com muito carinho. Vocês viram passando aqui o que cada escola fez e cada uma brilhou mais do que a outra. Então, a todos o nosso muito obrigado. E a gente espera que realmente os resultados de tudo isso que a gente sonha possa fazer as nossas crianças brilharem de fato, como Antônio de Castro Pinto mostrou aqui hoje. Tá? Renata, muito obrigado. E obrigado a todos vocês que sempre estão conosco. Obrigado, Prata, meu querido. Obrigado, prefeito, por tudo. Bom dia. Bom dia, secretário, prefeito, Wallace. Pessoal, é um prazer muito grande estar aqui com vocês. Estou bem feliz pelo convite. Parabenizar, né, a Secretaria de Educação. Sempre elogio o Prata, porque o trabalho que vocês fazem aqui é um trabalho que é exemplo para todos os outros municípios que a gente atende, né? O MEC divulgou esses tempos uma pesquisa que 56% dos nossos alunos não estão alfabetizados na idade certa. Isso significa que a cada 10 alunos, 6 não estão alfabetizados na idade certa. E eu tenho certeza que se essa pesquisa fosse feita só aqui em Governador Valadares, nunca que chegaria no número desse, nem perto. Os alunos de vocês são exemplos. A Juliana me contou esses tempos de uma criança que saiu de uma escola pública na educação infantil e ingressou no primeiro ano numa escola estadual. E a diretora entrou em contato, a diretora da escola estadual entrou em contato com a diretora da escola pública, perguntando o que vocês fizeram com essas crianças, que eles estão chegando no primeiro ano alfabetizados já. Nós sabemos que nós não temos obrigação de alfabetizar as crianças na educação infantil, mas vocês possibilitam isso aos alunos. O trabalho que vocês fazem, gente, é um trabalho que me emociona de verdade. Eu sou apaixonada pela educação e vocês abraçam a causa, né? O prefeito e o secretário possibilitam isso para vocês. Vocês têm um time muito unido. Eu estava conversando com elas aqui agora, eu falei assim, gente, que vontade que se eu morasse aqui, com certeza os meus filhos estudariam em algumas das escolas de vocês, porque a gente vê esse prazer que vocês têm em ensinar. Né? Conversei um pouquinho com os alunos ali, com os pais também, que segurança que vocês têm de colocar os filhos de vocês numa escola pública aqui do município. Parabéns para todos vocês. É um prazer muito grande a gente ter a solução com essa parceria. Vocês utilizam muito o recurso da mesa educacional, porque a mesa sozinha ela não faz nada.
O que ela faz é com o trabalho dos professores, né? Com o trabalho dos alunos. Eu consegui acompanhar algumas escolas. Eu consegui ver aluno do sexto ano ajudando aluno do Fundamental 1 a utilizar a mesa. Né? Os alunos fantasiados. Então, gente, só parabenizar a todos vocês. Esse projeto só vem para, acho que, concretizar tudo isso. Parabéns e obrigada por estar junto com vocês nesse momento. É, o que Melissa falou é uma coisa que a gente percebe com muita clareza. É, recebi outro dia a visita dos educadores de Uberaba. Uberaba, só o que vai para a educação durante o ano é 3 vezes a receita do município de Governador Valadares todo. Uberaba tem 5 mil alunos mais do que a gente, não tem nenhuma escola em tempo integral, comprou 80 mesas e não deu certo. Não funcionou. E eu vejo aqui em Valadares as diretoras brigando. Se eu for atender a demanda, a gente já estaria com... Nós estamos com 300, prefeito. Nós estaríamos com 3 mil mesas hoje aqui. Jeane quer mesa todo dia. Todo dia. Quero mesa, quero mesa, quero mesa. E igual a ela, tem mais outro tanto aí. Mas o que funciona são vocês. Nós apenas estamos aqui de passagem e vocês estão aí cumprindo a missão de educadores. E vocês mostram que o servidor público, que o educador, ele é responsável. Vocês exemplificam muito bem o que é educar. Vocês mostram para o Brasil inteiro que vocês são um exemplo a ser seguido. Então, nós não fazemos nada. Né? O Alice disse muito bem, a gente apenas coloca à disposição de vocês e vocês realizam o sonho de vocês, que é ter a oportunidade de fazer uma educação de qualidade. Então, quando eu falo que a alegria que eu tenho de trabalhar com vocês, o orgulho que eu tenho de trabalhar com vocês, é quando a gente vê, né, como a Melissa disse aqui, o que a gente representa no Brasil hoje. Rede particular está pedindo visita. Rede particular quer usar o nosso polo de transformação digital? Não, é do aluno municipal. É ali que nós vamos pegar os verdadeiros talentos e vamos colocá-los no mercado. A mesa educacional, juntamente com a educação 4.0, vai colocar o nosso aluno no mercado de trabalho, ganhando bem, para que ele escolha o futuro que ele quer ter de profissão. Então, o que nós estamos fazendo é transformando um modelo educacional através de vocês, porque vocês é que são o agente transformador. Então, um orgulho imenso de trabalhar com vocês, a felicidade imensa de ter vocês junto conosco. E eu vejo pessoas que já poderiam ter aposentado dizer para mim, falando assim, não, a gente vai ficar junto aí. É, tem um grupo que brinca comigo e vai descer a escada comigo no dia 31 de dezembro do ano que vem. Vai ser muita honra se eu conseguir fazer isso com vocês. Porque vocês me enchem de orgulho, vocês me enchem de alegria. E nas minhas orações a Deus, eu peço a Ele todos os dias que abençoe vocês. Vocês pegaram uma educação que eu me lembro, quando a Jeane estava lá na Câmara, brigando lá, porque não tinha alimentação, não tinha transporte, uma confusão danada. E a Jeane foi muito importante no processo de mudança. Ela fechou as torneiras, ela nos deu o rumo, nos ajudou muito no processo inicial. Ela viu como que foi difícil esse processo, mas ela ajudou demais. E nós estamos caminhando, porque nós somos um time. Nós somos a SMED. E nós vamos carregar esse orgulho no nosso peito. Que Deus nos abençoe e muito obrigado. Cumprimentando o Alice aqui, também a Melissa, seja bem-vinda, viu? Muito obrigado aí pela parceria. Secretário Prata, parabéns mais uma vez aí pelo evento, pela disputa que é para ensinar os meninos, né, a aprenderem com naturalidade e brincando, né? Isso é muito bacana. Cumprimentar nossa vereadora Kátia, também parece que o Jacques também representando o deputado Enes Cândido. Bosco, nosso ouvidor, né? Também o Coronel Siqueira, que é o chefe de gabinete, e todos vocês da educação, né? Agradecer o que vocês fazem pelas nossas crianças, mas fazem por Valadares. Né? Eu estava aqui refletindo, e sempre eu falo isso com o secretariado, que para o político o que é bom é tudo que é visível. Né?
Então, calçar a rua é muito bom, construir escola também, mas a educação em si, ela passa a ser, em algum momento, subjetiva, né? Assim, para a questão política, né? Ela, às vezes, não é percebida, né? Como vocês que estão dentro lá da sala de aula, dentro da secretaria, percebem, né? É difícil a população perceber se a educação vai bem ou vai mal. Lógico que a responsabilidade é nossa, do gestor, de vocês que estão educando, e é muito grande essa responsabilidade. Então, eu estou querendo dizer o seguinte, nós, como político, ou alguns políticos, não interessam se a educação vai bem ou vai mal. Talvez interessa em falar que construiu alguma escola, o posto de saúde, a calçar a rua. Só que eu penso totalmente diferente disso aí. Eu acho que nós estamos aqui na educação para deixar um legado, né? Um legado para essas crianças que, com pouco tempo, são eles que vão estar decidindo o futuro do país, o futuro da nossa cidade, né? Então, isso aí vai ser uma colheita futura, né? Ela não traz o resultado político que os políticos profissionais esperam, que é a visibilidade, né? A não ser através de vocês, da educação, que sabe o que a gente está fazendo. Mas eu descerei escada junto com o Prata, né, se Deus quiser, no final do ano que vem, assim, com muita tranquilidade, com a sensação de dever cumprido, né? Porque é isso que a gente deve fazer. É plantar e alguém vai colher na frente, não é preocupar com o momento, né? Então, às vezes, isso os políticos não interessam, porque não tem visibilidade imediata, não tem visibilidade para a próxima eleição, né? E, enfim, eles acham que isso não dá voto, mas não interessa. Nós estamos deixando um legado para o governador Valadares, que, se Deus quiser, seja seguido daí para frente, para a gente ter uma cidade bem melhor do que recebemos, né? Então, isso é... Obrigado, Betinho. Isso é o meu sentimento e queria agradecer o empenho de cada um de vocês. E na verdade, Prata, se não fosse através do Prata, né, que a gente dá toda a autonomia e ele soube capitanear esse time, que é difícil, né? Nós estamos falando de quantos mil servidores, quantos mil cabeças que pensam diferentes, ainda tem a ideologia política envolvida, né? E o Prata conseguiu criar essa harmonia e ninguém tem unanimidade, mas quase que unânime a gente ouve falar que o Prata conduz bem a nossa educação. Mas ele também não conseguiria sem vocês. Então, cada um de vocês aqui são muito importantes para tudo que está acontecendo na educação de governador Valadares e nós, na retaguarda, o que a gente puder fazer para dar o amparo, que a gente sabe tudo que acontece atrás das mesas, né, para chegar lá na ponta, não é fácil. A gente tem muita dificuldade, principalmente financeiras, para equacionar tudo, não é fácil, mas é a função da gente, senão não precisaria de toda a estrutura de uma prefeitura por trás, né? E parabenizar aí a todos os que participaram dessa disputa e aos vencedores, nossos parabéns, mas a todos que participaram, né, de todas as 22 escolas, é isso, Wallace? São 22, né? Isso nos enche de orgulho e é isso aí. Vamos continuar firme nessa pegada aí, porque eu tenho muita esperança numa Valadares cada vez melhor através da educação. Parabéns a vocês, que Deus nos ilumine.
em terceiro lugar, da Escola Municipal Antônio de Castro Pinto, Gabriel Ramos e Ribeiro. Entrega a medalha pro prata, entregar. Não, o prefeito entrega de ouro, medalha de prata pro prata. Da Escola Municipal Olegário Maciel, Matheus Coelho Nascimento. Parabéns ao Matheus. Nosso vice-campeão, medalha de prata, a escola, já leio aí, peraí, vamos chamar ele aqui primeiro. Para ver a carinha do Matheus. É, Matheus, não é fácil, né, ser artista. Parabéns, viu, meu querido? E agora o nosso grande campeão, primeiro lugar, medalha de ouro da Escola Municipal Santos Dumont, Antony Luiz da Silva Siqueira. Parabéns, Antony! O pessoal da escola trouxe uma faixa linda pro Antony, isso aí! Com a entrega das medalhas, troféus e tablets aos grandes vencedores, nós damos por encerrado este momento, esta solenidade, em nome da Prefeitura de Valadares. Desejamos um bom dia e uma excelente semana a todos. Muito obrigada!